ferrugem, armários quebrados e falta de medicamentos. Segundo esse técnico de enfermagem do SAMU de Alvorada, esse é o estado das ambulâncias usadas no socorro de pacientes do município. Pneu com estado precário, vazamento de óleo, motor batendo, a suspensão batendo, o freio, o sistema de freio, ele tem a luz do ABS, não funciona. A gente sabe que as peças que são colocadas não são originais. É tudo uma adaptação, tipo, estragou uma peça, não se repõe uma peça original, uma peça decente, vai lá, se dá um jeitinho. De acordo com ele, os socorristas têm medo de sair para realizar um atendimento, não chegar ao local ou ainda não conseguirem transportar o paciente. Meu intuito é que isso não chegue a um ponto da gente perder um paciente com a ambulância estragada no meio do caminho. E é isso que vai acontecer. E fora os atendimentos que a gente não sabe, porque muitas vezes a ambulância estraga e ela fica uma ou duas horas em FA e a gente não sabe se tem gente precisando. Entendeu? Porque quando eles ligam para o 192, eles ligam lá para o estado. E se o paciente estiver infartando e a ambulância estiver aqui em manutenção, o paciente, infelizmente, vai vir a óbito pelo descaso da situação das manutenção das ambulâncias. Ele relata que em vários momentos, os próprios colegas levaram os veículos para consertos em locais que fazem pequenos reparos gratuitamente por se tratar de um veículo de socorro. E que atualmente há duas ambulâncias fora de uso porque estão estragadas. O material que vai dentro da ambulância ficam expostos, eles pegam poeira, não eram para estar naquela da forma que estão, entendeu? Porque isso acaba contaminando o material, tá? E a gente passa por tudo isso. Muitas vezes algumas medicações faltam, medicações de uso assim que, tipo, ah, o paciente está infartando, tu teria que ter furosemida, ou teria que ter alguma clopidogrel, algumas medicações que tem que ter o ataque para chegar no hospital com o paciente estável. E muitas vezes faltam essas medicações. Em nota, a Secretaria Municipal de Saúde confirma que há duas ambulâncias em operação, uma no conserto e outra em desuso. Nós temos um protocolo que nós encaminhamos o ano passado para o Ministério da Saúde, que esse é um programa do Ministério da Saúde. As ambulâncias vêm do Ministério da Saúde e a gente fez o cadastro o ano passado. E agora eles estão atendendo o pessoal que recebeu até 2014, os municípios, e a partir deste ano eles vão entregar para quem recebeu a partir de 2015, 16, 17, que é o nosso caso. Então, a gente está aguardando receber, mas as duas que estão em atividades têm condições de rodar tranquilamente. Sobre os medicamentos, a prefeitura informou que está em processo de compra, mas que alguns estão em falta em todo o mercado nacional. Quando ela realmente não tem mais condições de rodar, a gente coloca ela em FA, que é fora de atividade, e aí se tem uma no pátio ali, a gente troca e pega a outra, entendeu? Que seria a reserva. Mas hoje, no momento, por exemplo, se parar uma, não tem a viatura disponível, o povo vai ficar sem assistência do SAMU.